crianças, tudo bem? Olá, professoras! Hoje eu estou aqui com outra professora. Eu sou a professora Elisiane. E eu sou a professora Eli Fabiane. Nós estamos muito contentes de estar aqui novamente com vocês para mais uma proposta do programa Linhas do Conhecimento, que, segundo os princípios de uma cidade educadora, transforma Curitiba em uma grande sala de aula. Isso mesmo, e hoje nós vamos falar sobre dois espaços de Curitiba que desenvolvem um trabalho muito bacana, muito importante para a nossa cidade. Mas antes, professor Eli, que tal a gente fazer uma brincadeira para eles adivinharem para onde nós vamos nessa aventura? Olha só o que nós temos aqui no nosso cenário. Tem mudas, tem flores, que mais que tem aí? Olha, professora, tem sementes. Onde será que a gente vai hoje? Vamos mostrar algumas imagens para eles, para ver se eles descobrem para onde a gente vai? Vamos! Olha lá, primeira imagem, então, crianças, é de um lugar aqui do centro de Curitiba, é o Relógio das Flores. Vamos ver, vamos ver mais uma imagem. Olha lá, que lindo, hein? Lindo, hein? É lá na Rua 15, também fica no centro de Curitiba. E lá, vocês estão observando que tem um colorido especial aí nessa rua? Olha aí, professora, o que, que é isso? Uma árvore de Natal. Mas que diferente essa árvore. Olha só, o que, que tem aqui nessa árvore? Vão pensando, crianças. Olha lá, aqui também é no centro de Curitiba. É a Rua 15 de Novembro. Olha, também tem uns coloridinhos diferentes ali, hein? Umas floreiras. Vamos ver mais uma imagem. Opa, pulei uma. Olha aí. Qual é essa imagem? De uma árvore, não é mesmo? Exatamente. É uma árvore que fica lá na frente da Prefeitura de Curitiba. Se chama Pau Brasil. Próxima imagem. Olha que lindo, professora Eli. Isso, Memorial Ucraniano. Olha que colorido diferente aí na frente desse local. Um parque, né, professora Eli? Isso mesmo, fica lá no Parque Tingui. Olha aí, professora, o que é isso, hein, crianças? Olha só, crianças, temos flores e também temos árvores. As mudinhas. Então, crianças, está ficando fácil, hein, professora? Eu acho também. As professoras também já descobriram do que a gente vai falar hoje? Vamos ver mais uma imagem aqui de um local de Curitiba. Olha lá, que colorido. Aquelas caixinhas lá são os jardins de mel, hein, que ficam lá no Parque Barigui. E olha que florido que tá, hein, professora? Isso mesmo, que linda imagem. Olha, vamos ver a próxima. Olha, lá no Bosque Alemão, onde é que ficam as bruxas, né? Que tem contam... umas floreiras bem lindas, né? Isso mesmo. Agora, olha a próxima imagem, crianças. Acho que agora eles já estão sabendo do que não vamos falar hoje, não é mesmo? Olha só, crianças, vamos falar de árvores e de flores. E qual é o espaço? Esse espaço é o Horto Municipal de Curitiba. Existem dois hortos que nós vamos falar sobre isso. E vocês, então, vão viajar com a gente nessa aventura? Com certeza, olha lá. Vamos viajar pelos hortos de Curitiba. Mas antes da gente começar a falar sobre o Horto de Curitiba, nós vamos dar um tempinho para vocês pegarem alguns materiais que nós vamos utilizar aí na aula, olha aí. Então, vocês podem pegar seus riscantes, pegar papel, tesoura sem ponta, que vocês são pequenos, então tem que usar tesoura sem ponta, o lápis e um recipiente. Pode ser uma bacia, pode ser um pratinho, que a gente vai usar um pouquinho de água. Isso, pede ajuda para um adulto, né? Para localizar para você onde tem esse recipiente. Então, a gente vai dar um tempinho para vocês e já volta. Thank you.
então, crianças, conseguiram se organizar? Vocês ainda vão ter um tempinho para poder pegar esses materiais com calma. Mas antes, a gente não pode esquecer de um cuidado muito importante que nós estamos tendo que ter durante todo esse tempo de pandemia, de limpar e lavar as nossas mãos. Então, vocês aí em casa vão lavar as suas mãos e eu e a professora Elisiane vamos passar o álcool aqui nas nossas mãos. Vou dar um tempinho para vocês e a gente já volta. Olá, vamos começar? Eu vou marcar o tempo. Vamos lá? Pegue o sabão ou o sabonete. Abra a torneira. Molhe as suas mãos, mas não esqueça de fechar a torneira. Pois temos que economizar a água. Esfregue, esfregue bem as suas mãos para deixar ela bem limpinha. Depois, abra a torneira novamente, enxague as suas mãos, feche a torneira, pegue a toalha, seque bem as suas mãos e pronto! Então, agora estão todos prontos para nós começarmos nossa aventura? Então, vamos começar, professora Elisiane. Você explica para a gente o que é um horto? Explico sim. Olha lá, crianças e professores. Horto é um espaço, um terreno não muito extenso, onde são cultivadas as flores, as mudinhas de flores, de árvores. E essas mudinhas, elas vão compor espaços da nossa cidade. Então, as flores ornamentais são as que enfeitam a nossa cidade. E elas vão para os bosques, as praças, as ruas de Curitiba e deixar tudo mais bonito, não é mesmo, professora Eli? É verdade. Então quer dizer que todas aquelas flores que a gente viu naquelas imagens anteriores, bonitas, vieram desse horto? Sim, elas vieram do espaço do horto, né? Onde cultivaram as plantas, né? Desde a sementinha, a gente vai explicar sobre isso. Que legal! Então, nós vamos mostrar para vocês, como a professora Elisiane falou, dois locais, né, que são os hortos municipais de Curitiba. É o Horto Municipal do Guabirotuba e o Horto Municipal da Barreirinha. Sim, nós vamos mostrar, né, para vocês esses dois lugares. Primeiro, nós vamos mostrar o que fica no Guabirotuba, no bairro Guabirotuba. Vou mostrar e a imagem. Depois... Vamos mostrar a imagem, olha lá. Isso, olha. Esse é o Horto Municipal. Existem duas sedes em lugares diferentes. Esse horto que tem essa imagem fica no bairro Guabirotuba. E ele é responsável pela produção somente das flores. Então, primeiro nós vamos mostrar para vocês os locais esse local que produz mudas de flores e embelezam a nossa cidade, e que é o Horto Municipal do Guabirotuba. E a sede fica aqui em Curitiba, no bairro chamado Guabirotuba. O nome Guabirotuba vem da palavra indígena Ubairobe, que significa muita guabiroba, conhecida também como gabiroba, uma frutinha típica lá dos Campos Cerrados. Olha só, eu e a professora Eli trouxemos aqui a muda, né, dessa árvore que produz a frutinha guabiroba. Que interessante, hein, crianças? Aqui em Curitiba, quase todos os bairros têm uma história do seu nome, né? É muito interessante a gente pesquisar esses nomes. O Horto Municipal do Guabirotuba é responsável, então, como a gente falou, pelas mudas de flores que estão espalhadas pelos parques e canteiros de Curitiba e produz mudas de flores da época, plantas nativas da nossa região e ornamentais, como a professora Elisiane falou, que é para enfeitar a nossa cidade, para diversos vasos e floreiras, bosques e parques, né? Estão destinadas para as repartições públicas do nosso município, como as praças e parques e bosques e também o Jardim Botânico. Se houver sobra, professora Elisiane, elas podem ser doadas para instituições como hospitais, asilos, escolas, os CMEs e outros também. O Horto Municipal, ele pertence à Secretaria Municipal do Meio Ambiente. Vamos ver agora algumas imagens e conhecer o trabalho desenvolvido no Horto do Guabirotuba. Vamos lá.
Olha lá, crianças, então, a imagem da sede do Guabirutuba, né, professora Elisiane? Isso mesmo. E eu e a professora Eli fomos lá bem de pertinho para mostrar essas duas sedes para vocês nessa videoproposta. E quem sabe, futuramente, com o programa Linhas do Conhecimento, vocês também possam ir lá de pertinho conhecer, né, todo esse lindo trabalho que vocês estão aprendendo hoje. Verdade, professora Elisiane. Então, nessa imagem, nós podemos ver uma placa que fica na entrada do Horto do Guabirutuba. Ao lado, tem uma foto da área administrativa, onde se resolve, né, todos os problemas e questões relacionadas à produção vegetal, exceto das árvores, que é em outro horto que a gente vai falar daqui a pouco, né, professora Elisiane? Isso mesmo. Então, quer dizer, professora Elisiane, que se eu quiser ir nesse horto buscar flores para plantar lá na minha casa, será que dá para eu fazer isso? Não, as mudas são somente para espaços públicos da nossa cidade. É, inclusive, professora Elisiane, lá tem uma placa, ó, vou mostrar para vocês, que informando o destino dessas mudas. Você pode ler para nós, professora Elisiane? A produção de mudas de flores é destinada exclusivamente aos logradouros públicos do município de Curitiba. Então, quer dizer que nós não podemos buscar mudas para plantar nas nossas casas. Essas mudas são especificamente para os locais públicos de Curitiba. E neste horto são produzidas, em média, 350 mil mudas de flores por mês. Bastante. Muita muda, hein, crianças? Para compor todos os jardins e praças da nossa cidade. Então, são nesses locais também que as diretoras, professoras aí das escolas e de CMEs vão buscar, às vezes, algumas doações de flores para colorir todo o espaço da nossa unidade, da nossa escola, do nosso CME, né? Os jardins. E, então, agora a gente vai ver algumas fotos das professoras lá nesse local. Que já foram buscar. Que já foram buscar. E crianças, lembrando, elas podem ir buscar porque a escola e o CMEI são locais públicos. E também porque está sobrando, já foi abastecida toda a cidade e ainda sobrou flores. É verdade, olha lá. Deixa eu mostrar a foto da professora Ana Carolina, lá do CMEI Mussa, né? Que foi buscar flores para enfeitar o CMEI que ela trabalha. Vamos ver mais uma foto? Aqui é da Escola Foz do Iguaçu, lá em Santa Felicidade, que eles têm um projeto, né, para deixar a escola mais verdinha, e as crianças estão até ajudando a plantar. Que lindo, as mudas de árvores, né, professora? Isso. Vamos ver mais alguma aqui. Olha, lá no CMEI Arnaldo Carnaciale, eles também fizeram alguns jardins lá com as flores que eles conseguiram, né, de doação do Horto Municipal do Guabirutuba. Olha as floreiras de pneu, que bonitas. Olha, aqui tem a foto do CMEI Coqueiros. Vocês conseguiram ver aqui, ó, a casinha das abelhas sem ferrão? Está toda decorada com flores que vieram doadas do horto. Que interessante, professora Elisiane. Você poderia falar para nós um pouquinho sobre esse Museu do Botânico? Isso mesmo. No Horto do Guabirutuba existia o Museu Botânico, que em 1991 foi transferido para o Jardim Botânico. Então, lá no espaço do jardim que vocês conhecem, tem o Jardim Botânico com coleção de plantas vivas lá fora, né? E existe um espaço que é o Museu Botânico. Não são todas as pessoas que entram lá, sabe, professora Eli? Lá existe uma coleção de plantas secas. Aqui eu trouxe para vocês verem, ó. Que interessante. Porque este museu, ele é responsável por fazer pesquisas. Olha, que interessante, professora. E lá tem um acervo bem grande, de mais ou menos 400 mil espécies. E ele é muito importante para o Brasil.
O Museu Botânico troca plantas com outros lugares do mundo. Então, e essa é, existe mais de 400 mil espécies? Sim, e ele, dentre os grandes museus, ele é considerado um museu grande também. Olha só quanta informação importante, hein, crianças? O nosso país, o Brasil, ele não produz essas sementes dessas florzinhas híbridas, que são aquelas polinizadas pelas abelhas. Por isso, elas vêm de outros países também, como da Alemanha, dos Estados Unidos, Japão e Holanda. Inclusive, elas vêm embaladas, professora Elisiane, em uma espécie de uma massinha, para todas ficarem do mesmo tamanho e entrarem certinho numa máquina que se chama sementeira, que tem uns buraquinhos para plantá-las em um recipiente, onde ficarão até brotarem e posteriormente serem plantadas em vasos individuais. Inclusive, a gente trouxe essa bandeja para mostrar para vocês. A professora Elisiane pega para nós? Isso, mas antes, professora Eli, vamos mostrar para eles as imagens do local que nós fomos visitar? Verdade, vamos mostrar. Olha eu e a professora Eli lá, junto com as mudas de flores. Exatamente. Eu vou buscar só um minutinho. Então, crianças, essa máquina é aquela que eu falei para vocês, a sementeira. E para entrar, a sementinha entrar nos buraquinhos onde ela vai jogar na bandeja, pode trazer, professora Elisiane. Para entrar aqui, ó, nesses buraquinhos que vão estar cheios de substratos, é um tipo de uma terrinha preparada para essa semente, ela precisa estar aqui e vai entrar aqui. E vai ficar como nessa segunda imagem que vocês estão vendo aqui, ó, umas bolinhas amarelas. Aqui é a sementinha. Isso, que está embaladinha, como eu falei para vocês, numa espécie de uma massinha. Quanta tecnologia, hein, crianças? Até mesmo no plantio de flores está envolvido tecnologia. Verdade, olha, lá no Horto do Guabirutuba existe um espaço administrativo. E como eu falei para vocês, né, que cuida das questões e problemas que podem ocorrer. Que nós vamos mostrar para vocês, a professora Elisiane e eu conversamos lá com os funcionários, né, para entender como que funciona o local. E nós vamos mostrar para vocês as etapas de como que acontece, desde a sementinha até o plantio das flores. Vamos lá olhar algumas imagens. Olha, então, a primeira etapa é como a gente mostrou para vocês. Né? É ali na máquina de semear. Então, a sementinha entra ali e ficam aqui dentro da bandeja. Vamos ver a segunda imagem agora. A segunda etapa, o que, que é, professora Elisiane? É a germinação. Então, ela vai essa sementinha, da sementinha vai começar a brotar as folhinhas. Então, ela vai para um espaço especial, onde o clima é mais apropriado, como se fosse uma estufa, né? E ela vai começar, olha aqui, vai começar a nascer as folhinhas. Já vai aparecer algumas florzinhas, folhinhas ali, ó, crianças. Isso. Aqui nessa imagem da vendo que melhor. Elas já estão maiores e ela vai começar a desenvolver essa mudinha, né? Aqui isso. Já dá para ver mais detalhado. Então, e a terceira etapa, crianças, é o desenvolvimento. Então, olha aqui, vocês já podem ver que elas estão já com bastante folhas, né? Já tá até algumas querendo sair flores ali. E após essa fase, qual fase que vem, professora Elisiane? Vamos ver a próxima imagem? É a repicagem. A repicagem também precisa de uma outra máquina que vai ajudar no processo, mas também precisa de funcionários. Então, a gente vai mostrar para vocês o que, que vai acontecer agora. Olha, da máquina vai sair os furinhos num outro tipo de bandeja e vai ficar já preparado para plantar. Então, aqui ó, vai saindo da máquina uma esteira que vai passando aquela bandeja e os funcionários vão plantar exatamente
nesse espaço. E sabe o que que acontece? Dá para fazer muitas mudas ao mesmo tempo. No mesmo dia, são produzidas muitas mudas. Olha, vamos ver aqui. Olha, aqui elas já estão plantadas nos vasinhos, depois que elas saíram ali daquela máquina, isso, né, professora Elisiane? Aí elas vão para um carrinho que vai transportar essas mudas para um outro espaço que a gente vai mostrar para vocês também. Então, vamos ver a próxima etapa aqui, ó. Olha como já está crescendo a plantinha. E a raiz, olha, começa também a se desenvolver. Essa etapa a gente fala de enraizamento, onde as raízes vão crescendo. Exatamente, professora Elisiane. E daí, depois que elas tenham, né, já estão enraizadas, elas precisam de luminosidade, de luz. Então, elas vão para um outro local com maior luminosidade, onde elas vão, aos poucos, florescendo. E agora, daí, é só esperar a data onde elas serão levadas para os espaços públicos aqui de Curitiba. Então, quase prontas. Olha que linda, que já desenvolvendo as flores, já estão separadas por espécies, não é mesmo, professora? Isso mesmo. Olha lá, e a sexta etapa é a fase do crescimento. Então, aqui, elas já estão quase prontas para saírem lá do horto. Vamos ver aqui a próxima imagem, olha. Olha que lindo. Isso, agora elas vão compor as floreiras de alguns lugares, como as ruas da Cidadania, alguns parques, bosques, né, espaços do centro de Curitiba, o Jardim Botânico. Então, elas, as floreiras, aquelas floreiras grandes que a gente... Principalmente aquelas redondas, né? Elas, quando eles vão trocar, eles levam já uma floreira como aquela, né, redonda, plantadinha, e retiram a outra e colocam a da estação da época no local. Nós temos uma imagem, professora Eli, para mostrar. Olha as floreiras. Quando elas estão prontinhas, elas são transportadas para esse local, né? Isso. A Rua da Cidadania, o centro de Curitiba. E aquela que já mudou de estação, volta para ser reposta. Isso mesmo. Também elas vão para os canteiros, né? Como a gente falou para vocês. Olha que bonito. Lindo. Esse canteiro, hein, professora Elisiane? Eu acho que vocês já viram por aí, não é mesmo? Tem até um desenho, né? Feito com as flores ali para ficar mais bonito ainda. E também elas vão para o Jardim Botânico aqui de Curitiba. Isso, muitas mudas vão para o Jardim Botânico. Mais ou menos 150 mil vão para o Jardim Botânico. E aqui, olha, os funcionários estão fazendo o plantio nos canteiros, aquele jardim francês, não é mesmo? Exatamente. E a gente pode observar que quando a gente vai lá no Jardim Botânico, né, quem teve a oportunidade, ou ver fotos mesmo, a gente vai ver que em determinadas épocas elas estão de uma cor, depois elas estão de outra, porque elas são plantadas conforme a estação. E vocês gostaram de ver todo esse processo? Mesmo que de forma virtual, neste momento, não é mesmo, professora Eli? Isso mesmo. São informações muito importantes. Então, agora, crianças, nós vamos conhecer a outra sede. Qual que é a outra sede, professora Elisiane? A sede que fica no bairro da Barreirinha. Vamos, ó, vou mostrar para vocês lá. Olha, então esta sede não cuida das flores. Ela vai cuidar somente das mudas das árvores. Vão cuidar do desenvolvimento, né, de todo o plantio, né, do deslocamento até os espaços. Nós vamos ver algumas imagens também desse horto da Barreirinha. Lá também tem estufas. Lembra que precisava ficar num lugar que tivesse uma temperatura adequada? Isso mesmo, professora Elisiane. Até as árvores também precisam desses cuidados. Então, com certeza, os espaços da nossa cidade vão ficar muito mais bonitos com essas árvores. Professora Elisiane, mas como é que começa o processo? Lembra lá da produção das flores? Primeiro precisava da sementinha. Olha só, a gente até tem algumas imagens aqui, olha. Essas sementes nós emprestamos lá do Horto da Barreirinha para poder mostrar para vocês. E primeira providência, buscar as sementes. Existe, uma vez por mês, um grupo de funcionários que percorre as ruas de Curitiba para coletar essas sementes. E lá no horto, eles vão fazer a separação. Eles vão ver quais estão
mais apropriadas para germinar, aquelas que, né, que já estão danificadas, eles vão separando, né? A gente até trouxe umas fotos das sementes para vocês verem mais de perto, crianças. Olha aí, que bonito. Lindo, né? E eles vão cuidar, né, de todas essas sementinhas para brotar e formar lindas árvores. Olha, aqui tem outro tipo de semente. Então, eles fazem a coleta de vários tipos de semente. Olha a outra aí, bem diferente também. Parece uma minhoquinha aí, professora. Dentro dessa vagem tem as sementes. Aqui, olha, nós também temos um outro tipo de vagem, ó. Ali dentro tem semente, tem professora? Tem sementes iguais a essa daqui, ó, professora Eli. Olha, crianças, que interessante, hein? Que gostoso para brincar, hein? E precisa dos funcionários para poder fazer esse trabalho. Olha lá, tem mais sementes, uma mais diferente que a outra, hein, professora Elisiane? Verdade. Então, aqui em Curitiba, nós temos algumas árvores, né, professora Elisiane, que enfeitam e são bem famosas aqui da nossa região. Eu acho que até que eles já conhecem. Vamos ver algumas imagens? Vamos lá. Olha, essas são as cerejeiras do Japão. Como o próprio nome diz, né? Elas vieram do Japão, se adaptaram ao nosso clima. E aqui é uma imagem da Praça do Japão, que é um outro espaço de Curitiba que recebe, né, o cuidado com as cerejeiras. Olha que linda! E essas árvores têm várias cores, né, professora Elisiane? Sim, elas têm várias tonalidades e estão espalhadas em outros espaços de Curitiba. Olha aqui, tem a próxima imagem que a gente viu lá no começo, que a gente estava tentando adivinhar, né, qual seria o assunto da nossa aula, que a gente estava tentando descobrir. Olha aí, é lá na Rua 15, olha que lindas. Várias tonalidades. Exatamente. E nós temos também, professora Eli, uma outra árvore bem interessante. Você passa para mim a imagem, professor? Sim. Olha só, esta árvore, que vocês estão vendo aqui o detalhe da folhinha, quando chega no outono, ela muda de cor. Que legal! E ela fica nessa tonalidade. O nome dessa árvore é Lichbander. E a Lichbander tem uma substância dentro dela que vai ocorrendo... trocas químicas, com o tempo ela vai mudando de cor. No próximo slide, ó, professora Eli, aqui dá para ver algumas mais esverdeadas, outras amareladas. Elas têm em outros espaços de Curitiba também. Mas na imagem anterior, professora Eli, estão vendo aqui um corredor onde passa o ônibus? Elas foram plantadas umas bem do ladinho das outras. E como todas, né, estavam aqui nessa tonalidade, as pessoas começaram a ir até esse espaço. E sabia, professora Eli, que isso explodiu nas redes sociais? Então, todas as pessoas quiseram lá tirar fotos. Ah, então elas iam tirar fotos. Isso, ela fica numa rua chamada Heitor de Alencar Furtado, lá no bairro Mossungue. Então, no próximo outono, quem sabe você possa ir lá com a sua família, né, conferir de perto esse corredor. E, professora Elisiane, eu fiquei sabendo que existem já programados outros corredores como esse, que vão plantar para se formar esse corredor. Isso, segundo o funcionário, né, desse local, ele nos falou que não imaginava que ia fazer tanto sucesso e que pode ser que daqui a um tempo os curitibanos conheçam um outro corredor que está sendo formado. Porque nas proximidades do Colégio Estadual até o terminal do Santa Cândida foram plantadas árvores IP. IP roxo, IP branco, IP amarelo. E quando isso florescer, quando esse corredor florescer, eu acredito que seja o mesmo sucesso. Olha que linda as tonalidades que a árvore IP tem. É verdade, tem branca, tem roxa, tem cor de rosa, tem amarelo. Vai ficar muito bonito, hein, professora Elisiane? Por falar em plantar árvores, eu lembrei daquele desafio que foi lançado aqui pela Prefeitura de Curitiba. Vamos contar para eles? Vamos contar. Então, crianças e professoras, a Prefeitura de Curitiba lançou um desafio de plantar 100 mil árvores na nossa cidade. Olha aí o folder, né, fazendo a propaganda desse desafio. Foi na primavera lá de 2019 e deveria ser concluído na primavera de 2020. Mas, infelizmente, por conta da pandemia,
atrapalhou um pouquinho os planos. Então, o desafio foi prolongado até 2021. Recentemente, foram doadas várias mudas e uma ação que aconteceu em todas as regionais, lá na Rua da Cidadania. Isso, pode ser que você tenha ido lá buscar uma mudinha. Isso. E chamou-se essa ação, se chamou Adote uma Árvore. E, professora Elisiane, será que, como a gente fez com as flores, a gente pode ir buscar árvores também? Sim, podemos ir até o espaço do Horto da Barreirinha para buscar uma mudinha. Isso, mas lembre, lá, as flores não pode buscar para plantar em casa, né? Isso. Só pode nos CMEs e escolas, porque são espaços públicos. Mas as árvores, crianças, a gente pode ir buscar, né, para plantar lá na nossa casa. Inclusive, vocês podem participar desse desafio que a professora Elisiane mostrou ali, o folder, né, das 100 mil árvores. É só ligar no telefone 156, essa ligação é gratuita, né, dizer onde as árvores vão ser plantadas e o atendente que atender lá no telefone vai explicar para vocês aonde que vocês têm que irem buscar, o horário que funciona, qual o dia que pode ir. E nesse folder tem as informações, porque você tem que saber se aonde você deseja plantar, se essa árvore vai ficar muito grande, se não vai atrapalhar os fios, se você pode plantar uma pertinho da outra, tem todas as informações. Exatamente, porque, ó, vou dar um exemplo, professora. A árvore araucária, a gente pode plantar em qualquer lugar? Não, não podemos. Ela fica muito grande, as raízes também são grandes, então não tem como a gente plantar em qualquer lugar. Por isso que é importante a gente ligar, se informar e depois ir lá no horto buscar as árvores. Isso, tem profissionais para explicar direitinho. Exatamente. E como a gente falou desses dois locais, né, do horto do Guabirutuba e da Barreirinha, do Guabirutuba produz flores, da Barreirinha mudas de árvores. Nós preparamos para vocês um vídeo para vocês conhecerem os dois locais. Vamos assistir? A marca lá, ó. Ó, suga, ó.
Mas essa semente não vai entrar lá dentro, ela vai estar presa no ponto. Ela está presa na ponta e quando ela faz o levantamento, ela sopra a semente e a semente cai nas células. Professora Eli, quanta coisa interessante, quanta coisa legal nós aprendemos hoje, não é mesmo? E sabe que me deu agora uma vontade de brincar? Verdade. Esse vídeo deixou a gente com bastante vontade de brincar. E quem sabe, eu tive uma ideia aqui, professora, de uma brincadeira para nós ensinarmos para as crianças. Vamos perguntar para eles se eles querem brincar com a gente? E aí, crianças? Levanta a mão quem quer brincar. Quero ver. Todo mundo quer brincar. Então, vamos brincar. A brincadeira se chama Flores Mágicas. Então, crianças, nós vamos dar um tempinho para vocês pegarem os materiais que vocês vão usar.
Pode ser uma folha de papel, uma folha sulfite, a tesoura sem ponta, né? Os seus riscantes, lápis de cor. E não esquece daquele recipiente que tem que perguntar para um adulto onde você encontra. Isso, e um pouquinho de água, é bem pouquinho, tá? Então, o que vocês tiverem em casa, nós vamos dar um tempinho para vocês e a gente já volta para fazer a atividade. Crianças, conseguiram se organizar? Pegar os materiais? Se vocês não conseguiram, né? Depois vocês pedem ajuda de um, né? Dos pais ou de algum adulto que mora com você para ajudar. A gente vai mostrar para vocês como que faz as flores mágicas e aí a gente vai mostrar para vocês como que acontece a mágica aqui das flores. Primeiro, crianças, vocês podem pegar uma folha de caderno ou um papel sulfite, o que vocês tiverem em casa. O importante é que vocês cortem ela pela metade, né? Isso. Dobra a folhinha, ó. Deixa eu dobrar aqui pra mostrar pra eles. Bom. Vocês dobram, né? E daí vão cortar aqui no meio, ó, crianças. Deixa eu cortar aqui com a tesoura pra vocês. Só de vocês assim, cara. Isso, a professora Eli tá cortando com a tesoura com ponta, porque eu sou adulto e posso usar, né? Então, daí você vai ficar com a metadinha da folha. E o que que a gente vai fazer com essa folha? Agora a gente vai dobrar ela pra ela se transformar num triângulo. Pede ajuda aí em casa pros adultos ajudarem vocês. Olha, ela vai ficar assim, ó. Então, a gente vai tirar essa partezinha aqui de baixo da folha, para ela virar um triângulo. Olha que fácil, crianças. Virou um triângulo. Conseguiu, professora Elisiane? Sim. Então tá. Depois que a gente fez esse triângulo, a gente vai dobrar novamente ali no meio para ela virar mais um triângulo. Ela vai ficar um triângulo um pouquinho menor. Olha lá, marca bem com o dedinho para ficar bem marcadinho. Aí vamos dobrar mais uma vez para ela virar um triângulo. Ai, que legal. Olha, ficou um triângulo pequenininho, crianças. Que legal. Aí, professora Elisiane, sabe o que a gente vai fazer aqui? A gente vai desenhar uma pétala, a pétala da flor. Então, olha aqui, vou mostrar para vocês, crianças. A gente faz meio arredondadinho, assim, ó. Olha lá. Qual ponta, professora? Qualquer uma, põe essa pontinha para baixo e faz a pétala. Tá. Tá? Daí, crianças, vocês vão pedir ajuda aí dos adultos e vão cortar em cima da pétala lá, ó. Deixa eu cortar para mostrar para as crianças como que vai ficar. Olha lá. Aí a gente abre. Deixa eu mostrar para as crianças como que ficou. Olha, ficou assim. Ah, que legal. Ó, daí você vai abrir. Olha que legal, gente. Virou uma flor. Que linda, professora Elina. Agora, a gente vai decorar a nossa flor. Vamos pegar, então, nossos riscantes, o que vocês quiserem. Eu vou usar a canetinha, professora Elisiane. Eu vou usar o giz de cera. Então, a gente pode fazer o círculo aqui no meio, do jeito que vocês quiserem, criança. Do jeito que vocês conseguirem, tá bom? Olha lá. Pode ser a sua cor preferida. Isso. Professora Elisiane, não é verdade que existem vários tipos de flores? Existe uma variedade muito grande de flores. E elas mudam, né? Conforme a estação do ano. Mudam até chegar na primavera, crianças. A primavera é considerada a estação das flores, porque todas elas vão estar floridas, bonitas. Não é mesmo, professora? Isso. E crianças, vocês já devem ter visto lá na escola de vocês, no CEMEI, vários jardins, ou próximo do local que vocês, né, estudam. E vocês devem ter visto várias flores de vários tamanhos também, né, professora Elisiane? Existem flores bem grandes, como o girassol, existem outras flores bem pequenininhas. E olha aqui, agora terminamos, né,
de pintar aí a nossa flor, professora Elisiane, a gente vai fazer o seguinte. Você quer terminar, professora Elisiane? Eu termino. Uhum. Então tá. Aí, olha aqui, ó. O que, que eu vou fazer aqui na minha flor pra dar mais um enfeite aqui nela? Vou fazer uns pontilhadinhos em volta. Deixa eu mostrar pras crianças. Olha, crianças, como que eu tô fazendo, ó. Pra marcar bem. Entendi. Pra marcar bem marcadinho a pétala. E, professora Eli, você tem uma flor preferida? Eu tenho, professora Elisiane. Qual que é? É a tulipa. Ai, a tulipa é muito bonita. É, ela é uma flor que gosta de temperaturas não muito quentes, né, professora Elisiane? Ah, isso mesmo. Ela é de local que é frio. Então, eu gosto muito delas. Existem tulipas vermelhas, amarelas. Essas são as cores que eu conheço. E você, professora Elisiane, gosta de alguma flor? Eu gosto de tantas flores, mas o amor perfeito eu acho muito lindo. Porque ele tem várias tonalidades juntas, ou tudo amarelinha. É verdade. Eu gosto muito do amor perfeito. Isso. Então, olha, crianças, terminou, professora Elisiane? Eu vou pegar um aqui, tá, professora? Tá. Só para fazer em volta. Mas pode fazer. Olha, crianças, então a nossa flor ficou desta forma, ó. Se você quiser fazer menor a florzinha, crianças, você pode pegar aquela... Lembra aquela folha que a gente cortou pela metade? Faz metade de novo. Ela vai ficar menorzinha, a flor vai ficar menor, tá? Então, ó, agora a gente chegou nesse momento da flor. O que que a gente vai fazer? A gente vai dobrar as pétalas para dentro. Olha como é que ela tá ficando, crianças. Vai dobrando, vai dobrando... Vai dobrando até todas as pétalas ficarem para dentro. Olha lá, vai ficar fechadinho, ó, professora Elisiane. Que linda! E agora é a hora da mágica, professora Elisiane. Então, crianças, lembra daquele recipiente que eu pedi para vocês com um pouquinho de água? Aqui eu trouxe um pouquinho maior, coloquei um corante, né, para dar uma corzinha na água. Para vocês enxergarem melhor. Para vocês enxergarem melhor o que está acontecendo. Vamos fazer a mágica para eles, professora Elisiane? Vamos, vamos. Olha lá. Então, o que que a gente vai fazer, crianças? Eu vou jogar as flores aqui dentro do recipiente. E eu vou jogar as minhas. Tudo também. Pronto? Posso jogar, então? Então, vamos lá. Joga, professora Elisiane. Vamos ver. Olha a mágica que tá acontecendo. Olha só, professora Eli. Que lindas. Elas estão abrindo as pétalas. Olha, criança, se demorar um pouquinho, não tem problema. A minha tá demorando um pouquinho, mas ela está se abrindo. Que olha linda. Aqui outra. Viu, crianças? Essa atividade vocês podem fazer aí para se divertirem com a família de vocês. Olha que linda elas abrindo. Dá para escrever até o nome dentro, né, professora? Isso, quem pra souber. Ver quem que abre primeiro. A isso flor de quem mesmo. Que abre primeiro. Olha só. Que linda. E se você quiser continuar a brincadeira, é só você tirar uma que abriu já, né? E colocar outra fechadinha. E ela vai começar a abrir. Olha lá. Adorei essa brincadeira. E vocês, crianças, gostaram? Olha só. Tá ficando bem bonita. Vocês viram que a minha demorou um pouco mais? É porque ela é bem grande, né? É. Olha verdade. Lá, aqui a pequenininha se abrindo. Que linda. Ai, que lindas, professora Eli. Gostaram, crianças? Eu gostei. Então, hoje a nossa aula sobre o horto foi bem interessante, né, professora Elisiane? A gente falou de flores e também falou do quê? De árvores. Mas às vezes, crianças, a gente quer ter uma árvore na nossa casa, mas não tem espaço. É verdade, crianças. Às vezes a gente pode até plantar num vaso, mas às vezes acaba que o vaso fica pequeno e a árvore fica enorme, grande. Mas também não tem problema, porque nós temos tantas árvores lindas na nossa cidade, vocês podem fazer vários passeios, não é mesmo? Com certeza. Mas eu trouxe aqui, professor, uma outra sugestão de uma atividade que vocês podem fazer em casa, crianças. Vamos ver, crianças. Eu já sei o que que é, porque eu vou mostrar para as crianças. Olha aqui, crianças. Esta é uma árvore, olha aqui, que a gente criou para enfeitar a nossa casa. Já que se a gente não tiver um espaço para plantar uma árvore, a gente pode pegar um galinho de uma árvore, né, sequinho, que esteja caído já, caiu isso. Da árvore. E a gente não precisa arrancar, não, né? Não, não pode arrancar. Tem que pegar o que tá lá na natureza que já
foi, né, que já foi descartado. Então a gente pode montar, vamos montar com eles aqui, ó, crianças. A gente vai montar para vocês aqui uma árvore dessa, né, professora Elisiane? É, a gente não pediu o material, que é para vocês aprenderem como vai fazer. Depois, com calma, com tempo, vocês pedem para um adulto procurar e conseguir os materiais para vocês fazerem aí na casa de vocês, tá bom? E a gente vai dar duas sugestões. Primeiro, a gente pode fazer com um vasinho, como tem ali, ó. Peguei um galinho maior, né? E a professora Elisiane vai pegar um galinho menor. Isso, que eu vou fazer de outra forma. Ela vai fazer de uma forma e eu vou fazer de outra. E a gente pega o vaso, crianças, olha. O vasinho, né? Professora Elisiane, você segura o galinho pra mim? Seguro. Por favor. Então, olha, crianças. Aqui eu vou encher de pedrinhas. Vocês podem fazer em casa com qualquer tipo de pedra, tá? E vocês também podem fazer, se vocês quiserem, com terra. Se você tiver areia, professora Elisiane. A professora Elisiane já vai mostrar um outro jeito, olha lá. Então a gente coloca as pedrinhas, espalha bem. Pode ser pedras grandinhas. É. O que você tiver. O que você tiver na sua casa. Aí você vai colocar o galinho, vai deixar ele firminho. Agora a professora Elisiane vai fazer o dela. Vamos lá. O meu, criança, sabe o que eu vou utilizar? Massinha. Ah, às vezes você, né, tem aí que levou do CBI para casa, isso, da escola. E é aqui na massinha que eu vou colocar o galinho. Pra isso. Segurar. Isso. E dá certinho, professora Elisiane. Olha, que olha bonitinho. Só, isso, professora Elisiane. Vamos enfeitar também essa nossa árvore? Aí, criança, vocês viram que naquela árvore que a gente mostrou aqui agora há pouco, ela estava cheia de passarinhos, aqueles tissuru, né? Isso. Uma dobradura. Mas a gente não precisa fazer dessa forma como eu mostrei ali. A gente pode fazer do jeito que a gente quiser. Ó, a professora Elisiane vai fazer com massinha. Massinha. E eu vou fazer com papel picado, que vocês tenham em casa. Olha, peguei um papelzinho colorido que eu tenho lá na minha casa e vou fazer um desenho de uma flor. Olha só. Pode ser com papelzinho picado também, professora Elisiane, de revista, né? Olha aqui. Deixa eu mostrar para vocês, crianças. Olha lá, eu fiz uma flor do jeito que eu quis, né? Do jeito que eu sei fazer. Aí eu vou pegar e vou recortar a minha florzinha. Cuidado com a tesoura, hein? Criança só usa tesoura sem ponta. Aí eu vou recortar minha florzinha. Você pode fazer da cor que você quiser. É, usa a sua imaginação. Você é que vai ver. Olha, professora Elisiane, a tua tá ficando bonita, hein? Você vai fazer colorida? Eu vou fazer. Pode fazer depois também as folhas, né, professora? Podemos. Pode ser verde. E daí fica imitando as folhas. Olha lá, crianças. Então, crianças, olha, eu já cortei algumas aqui. Eu já tinha cortado algumas antes para mostrar para vocês. E daí a gente pode ir colando essas florzinhas na árvore. Olha que bonito que fica. Olha aí, professora Elisiane. Que lindo. Se for essa cola igual eu tô usando, tem que segurar um pouquinho, ó. Para ela fixar, porque senão ela não fixa. Senão ela vai cair. Que lindo. Olha, viu? Não precisa ter uma árvore. De verdade. Em casa, né? A gente pode usar a imaginação. Apreciar as bonitas que tem por aí. E em casa, se você não puder ter, pelo menos você tem uma para enfeitar a sua casa. Olha aí, ó. Olha que bonita, crianças. As flores alegram a nossa vida, não é mesmo, professora? Verdade. Então, aí vocês podem, né, ir confeccionando, enfeitando. Tá ficando muito bonita a sua árvore, professora Elisiane. Obrigada, professora. Olha, eu vou colocar mais algumas folhinhas, florzinhas. Aí depois, se vocês quiserem, crianças, vocês podem colocar umas folhas também, né, professora Elisiane? É, você pode trocar de cor. Um dia coloca a massinha rosa, outro dia põe a massinha laranja. Pode fazer frutinhas. É, pode fazer frutinhas, né? Porque na árvore tem frutas também. Olha só. Então, enquanto a gente vai terminando aqui, crianças, eu queria contar para vocês que esse assunto de flores e árvores tem muita coisa com flores e árvores, hein, professora Elisiane? Verdade. Tem história, tem música,
Tem canções, poesias. Artesanato. Artesanato. Como esse que a gente tá fazendo aqui é tipo um artesanato, né, professora Elisiane? É, então, existem várias coisas que falam sobre esse assunto, sobre as árvores, sobre as flores. E hoje a gente convidou a professora, a pedagoga e professora Ana Cursini, que preparou uma canção para nós. Especialmente para a nossa videoproposta. Isso, porque ela sabia que as crianças da educação infantil gostam muito de música e história. E essa música que a gente vai ouvir é sobre a linda rosa juvenil. E nós vamos ouvir ela cantar para nós. Vamos lá, crianças, então, ouvir o vídeo da professora Ana Cursini? Canta junto aí. Olá, crianças! Quero ver vocês cantando e brincando comigo, a linda rosa juvenil. A linda rosa juvenil, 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 a linda rosa juvenil, juvenil. Vive alegre em seu lar, em seu lar, em seu lar, vive alegre em seu lar. Em seu lar. E um dia veio uma bruxa má, muito má, muito má. E um dia veio uma bruxa má, muito má, que adormeceu a rosa assim, bem assim, bem assim. Que adormeceu a rosa assim, bem assim. Passou a correr, a correr, a correr, e o tempo passou a correr, a correr. E o mato cresceu ao redor, ao redor, ao redor, e o mato cresceu ao redor, ao redor. E um dia veio um belo rei, belo rei, belo rei. Um dia veio um belo rei, belo rei, que despertou a rosa assim, bem assim, bem assim. Que despertou a rosa assim, bem assim. Batemos palmas para o rei, para o rei, para o rei. Batemos palmas para o rei, para o rei. A linda rosa juvenil, juvenil, juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil. Que história legal, hein, professora Elisiane? E vocês conseguiram aí dançar, cantar? Já conheciam essa música? Ah, eu já conhecia, professora Elisiane, eu gosto muito dessa história. Verdade, eu acho que as professoras do CEMEI da escola ensinaram essa canção também. É verdade, se elas não ensinaram, olha aí a sugestão, né? Para trabalharem agora que já conheceram toda essa história sobre o Horto do Guabirutuba, sobre o Horto da Barreirinha, já fizeram atividades, olha que atividade bonita que ficou para a gente levar, hein, para nossa casa e enfeitar nossa casa. Olha, e outra coisa, crianças, deixa eu falar aqui dessa atividade, professora Elisiane, se que você quiser que fique mais firminho aqui, sabia que a gente pode jogar cola aqui em cima? Ah, que legal, daí endurece aqui. Fica durinho e não mexe, né? Porque daí ela pode se mexer para lá ou para cá. E a gente colocando cola, não. A gente fica durinho, presinho. E é uma atividade para fazer com toda a família. Que gostoso, não é mesmo? Vai tendo uma ideia. Pode ir trocando as florzinhas. Quando enjoar dessa cor, faz de outra cor. Se quiser fazer aqui junto com massinha, pode colocar. Fica muito divertido e bonito, não é? Sabe que eu me lembrei, professora Eli? Nos tempos de pandemia, muitas pessoas ficaram bem pertinho das árvores, das flores. Começaram a reparar. Tem gente que fez uma horta em casa. É verdade. Que delícia. Olha como a gente pode ajudar a natureza, plantando, cuidando, né? A gente ama a nossa cidade, sabe que ela é bem bonita. E nos divertindo também, né, professora Elisiane? Verdade. Olha, criança, nossa proposta de hoje terminou.
Mas vocês podem continuar a fazer as atividades, a flor mágica aí na sua casa junto com a sua família. Tem gente que vai dar um abraço na árvore, não é mesmo? É verdade. Então, crianças, um beijo bem grande para vocês e até a próxima. A gente se vê. Tchau, tchau.